Esse é um cego jogo, ganha por 2-1, com a partida aí, basicamente, na mão. Gladiador, porque eu pensei de ganhar, de matar a bola, mas lembrei que era um gladiador e o bicho pegou. É nóis! Salve, galera do canal! Preparou muito bem a próxima bola. Do torneio de Campina Grande. Só foram 7 divididos entre os 3? 2, 2 e 4. 2, 2 e 3. 7 mil. Executando a bola. Acabou matando mais uma bola, vai ali. O jogo já tá igualado, né? É, galera, o pessoal que tá aí acompanhando aqui até agora. Marcelo Baiano está na final, totalmente caiu no chapéu, como a gente costuma dizer. Mais uma bola. Agora nessa ele já vai mexendo na bola rosa. Partida trancada pelo Barninho de Maior.